Olá, meus irmãos. Como é que foi uma semana? Passou bem? Eu também passei bem e nós vamos ver hoje, continuando Apocalipse capítulo 1, versículo 15 até 16, onde está dizendo que a voz do Senhor como o som de muitas águas, e da sua boca saía uma espada de dois gumes. Parece que esse verso é simples, mas na verdade para entender o significado de o som do Senhor é de muitas águas e necessita muita meditação e a contemplação para entender o que significa de som de muitas águas. Pelo esse vocabulário de muitas, dá uma impressão de barulhento, mas de jeito nenhum, não é? Porque o som que sai da boca do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, para explicar o som de muitas águas, eu gostaria de compartilhar a minha experiência de adolescência. Um dia eu fui pescar com meu pai num rio, parte de cima, onde a água é tão raso que chegava só a altura de cintura de um adulto. Então, como era parte de cima do rio, perto de nascente, a água corria muito rápido para baixo. E dentro de água tinha muitas pedras e as rochas, e essas pedras que encontrado com água correndo rápido produzia som. Então meu pai pescou os peixes e a gente almoçou e jantou assim, fazendo um tipo de muqueca de peixe do estilo apimentado de coreanos. E quando chegou a noite, nós tentamos dormir dentro de uma tenda que a gente estabeleceu. Mas como já mudou o lugar de dormir e tinha som do rio, assim por diante, então não conseguia dormir imediatamente. Então estava deitado e ouvindo esse som do rio, mas no fim esse daqui funcionou como se fosse uma canção de ninar quando deixa a criança para dormir. Então mamãe ele faz uma canção de ninar. É mesmo efeito esse som do rio trouxe para mim, que é o som que traz uma paz e a felicidade e tranquilidade. Então, esse efeito, mesmo efeito, acontece na praia também. O som de onda que bate nas areias da praia, está entrando e saindo, também traz o efeito de que é acalmando as pessoas. Então a gente dorme muito melhor e profundamente. E no outro lado, tem outro som, quer dizer, muitas águas, que por exemplo, é Catarata de Foz do Iguaçu. Eu fui lá uma vez, aquele som de água é tão grande, a gente dá para ouvir de uma distância de muitos quilômetros do distante. Mas o som produzido não essa catarata não é de barulho que irrita as pessoas, mas um som que traz às pessoas uma sensação de ficar sombrio, de uma grandiosidade visualmente através do som também. Há uma sinfonia que eu gostaria de introduzir, famosa que pelo compositor chamado de Friedrich Smetana, de Tchecoslováquia.
O título da sinfonia era Mahablast, traduzido em português é Minha Pátria. Essa sinfonia é sobre o rio Moldau, que corre no meio de cidade de Praga, da Tchecoslováquia. Esse rio nasce no parte norte da Tchecoslováquia, chamado Montanha de Sudeten, que é produzido pela gotas de água que cai na montanha. Então, essas gotas de água se forma um riacho pequeno, e esse riacho, por sua vez, está descendo de montanha, forma um rio, maior rio, que é chamado de Rio Moldau. Então, esse Rio Moldau encontra com o famoso rio Danúbio e entra no Mar Negro do país chamado Ucrânia, que está em guerra com Rússia de hoje em dia. Então, essa sinfonia descreve todo o percurso do rio, em que, através da música, ele descreve os campos ao percurso do rio, as vilarejos e as cidades e as pessoas que moram no beira do rio, e a vida cotidiana dos camponeses ao percurso do rio. É uma sinfonia que traz uma emoção no coração, porque é uma sinfonia muito bonita. Ele onde o compositor produziu, por exemplo, o som de crianças brincando e aquele som de corneta de uma distância, e a som de igrejas e assim por diante. Então, essa daqui é uma sinfonia, eu recomendo vocês também procurar ouvir. E de uma mesma maneira, o som do Senhor é uma história do Senhor Jesus Cristo, que descreve desde a criação do mundo, onde as estrelas, os anjos, explodiu em canções para louvar o Deus Criador, e até o último dia de fim do mundo. Então, todo esse percurso de criação até fim do mundo é uma história humana que é descrevido pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Nós podemos chamar esse de percurso da história humana na Bíblia, não é? Então, essa daqui é um rio de história onde descreve todos os acontecimentos no mundo durante o período de história humana. Então, é um conto de sabedoria da vida guiado pelo Senhor e conduzido pelo Senhor Jesus Cristo, que traz uma esperança e conforto e a paz para aqueles que ouvem essa música guiado pelo nosso Senhor. E tem outro elemento relacionado com o som de muita água, é o seguinte: o som de água é produzido de que maneira? Quando somente água encontra algum objeto. Som de chuva é produzido com gotas de chuva encontrar o chão da terra. E som de onda na praia também é produzido quando água de mar, oceano, encontra as areias nas praias. Quando eu fui para o Brasil da Coreia,
nossa família viajou de navio durante 50 dias. E no meio de grande oceano, tão grande, nós não ouvimos nenhum som de água. É só silencioso, porque água de oceano não se encontra nada, então não tem som. Somente quando o navio ele atravessa de oceano, aquele de casca de navio da frente, encontrando de água de oceano, produz aquele de som de água que sendo perturbado pelo navio. Mas som de água de oceano não existe, porque não se encontra. Então, de mesma maneira, o som da criação do mundo e um conto de amor do Senhor pode ser ouvido somente para os orelhas daqueles que querendo ouvir. Porque tem que encontrar que esse de som de criação do mundo, história de Jesus Cristo para humanos e o conto de amor do Senhor, tem que ter o orelha que está procurando ouvir esse som. Então, para aqueles que não está interessado, não tem orelhas para ouvir, não está querendo, então, nosso conto de amor do Senhor e a história humana de criação até no fim do mundo não vai ser ouvido pelos esse tipo de pessoas. Portanto, eu entendo esse termo, som de muitas águas do Senhor, dessa maneira que eu descrevi, é um som de amor que traz uma esperança e conforto e paz para aqueles que procuram ouvir. E por último, uma espada de 2 gumes que está saindo de boca do Senhor Jesus Cristo, onde sai som de muitas águas de conforto. Nós sabemos o que significa a espada. Espada significa a justiça. Então, espada de 2 gumes saindo de boca do Senhor Jesus Cristo dessa maneira nós podemos entender. Do mesma boca saiu o som de conforto e amor, que traz esperança. Então, para aqueles que querem ouvir, uma som de amor, uma história que Jesus Cristo está querendo contando para nós. Mas para aqueles que não querem ouvir, então, espada, que significa a justiça do nosso Senhor, e vai trazer a justiça para ele, e ele vai ser tratado de uma maneira de acordo. Então, dependendo de atitude de ouvintes, o resultado vai ser totalmente oposto. Então, nós temos que procurar ouvir essa sinfonia maravilhosa que foi composto e conduzido pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Então, essa daqui é o significado de som de muitas águas que sai da boca de nosso Senhor. E na semana que vem, nós vamos ver sobre 7 igrejas do capítulo 2 de Apocalipse. Então, eu desejo que vocês passem bem até a semana que vem e Deus te abençoe vocês e tenha uma semana de paz e amor e a felicidade. Ok, muito obrigado. A gente se vê semana que vem. Tchau.